Hey, hey, what's up, man? CM, and you are watching Easy Mod. Yeah. Então agora, é meio-dia, né, o dia desde o meio tá começando agora. Eu tô com o pai indo aqui no mercado comprar algumas coisas pro almoço. E é isso, bora começar o dia. Então agora eu já voltei do mercado. Olha, a câmera não cai, tá. Então o que eu tô falando, já voltei no mercado, né, já comprei as coisas. Eu para a câmera fazer isso. Mas então, a câmera já tá aqui naquele tripézinho que eu fiz, né? E eu vou mostrar todo o processo do almoço que vai ser feito, né? E tá bem ruimzinho de ter essa câmera. Mas aqui tem a água esquentando pra massa, né? Vai ser uma massa com iscas de alcatra. Muito bom! Pare com aí, câmera. Aí agora eu vou ajeitar a câmera pra ficar aquela visão de cima que vocês veem bastante. Aqui está a visão de cima. Aqui eu por enquanto só peguei uma das fatias da carne tal. Eu vou cortar em fatias pequenas e deixar tipo umas iscas de alcatra, né? Tudo muito bacana, muito legal. E é isso. Vamos fazer isso. Depois eu vou, claro, cozinhar isso e colocar na massa junto com molho de com queijo mussarela e queijo gorgonzola e a requeijão também. E é isso. Então aqui tá pronta a massa, olha só, massa com iscas de carne, queijo mussarela e gorgonzola e ainda tem um chá pra tomar. Agora vamos sair, tudo legal. Então eu terminei aqui um vídeo, já postei e olha só que legal, um picolé bem grande que eu fiz de gelatina de morango. Ah, ainda tem um fin aqui dentro de morango, muito bom. Eu tô numa dúvida, cara, que, né, é que eu não tô muito com muita vontade de ir a pé até a loja onde vou comprar pasta térmica, mas também não quero foder o PC, e também não tô com vontade de abrir todo ele pra lutar a pasta térmica. Eu tenho a opção de ir na quarta ou amanhã, mas não sei, o quanto antes seria melhor, né, daria pro PC não explodir. Ah, eu não sei o que fazer, melhor seria ir hoje, só que eu não queria gastar dinheiro com Uber, eu queria... É isso. Mas bem que eu acho que o Uber não vai ser caro, então eu vou ver bem certo. Talvez eu vá hoje mesmo, né? Porque, né, PC? Eu não quero que tu morra. Então, eu tava aqui com você contando, tá? Faz pouco tempo aqui que eu disse que eu pensei tudo. Eu vou pedir um Uber, vou lá no Shopping Moinhos, vou comprar a pasta térmica e vou trocar tudo aqui no PC, porque não rola ficar com o negócio esquentando muito, porque, né, vale mais a pena comprar uma pasta térmica, sei lá, que uns 20, no máximo 40 reais, do que deixar ali queimar e gastar tipo 2 mil e pouco, porque, né, não é muito bom queimar um i7 da vida, né? Eu vi o PC. Mas então é isso, eu vou pedir um Uber, vou ir lá no Shopping Moinhos, que vocês já viram, mas eu sempre comento que não dá pra filmar lá. Na verdade, acho que é um dos poucos shoppings que eu sei que não dá pra filmar. O que é uma pena, porque eu acho muito legal o ambiente do shopping, é uma coisa bem legal. Aquele shopping é legal também, na verdade os outros shoppings também são legais. Os outros é muito tranquilo filmar, nesse dali acho que, não sei, ele até tem na frente assim escrito que não pode filmar. Não sei o motivo bem certo, mas
mas né, eu acho isso meio sem graça. Já tipo no Iguatemi, Barra, eu consigo filmar tudo no pé de Belas também. E só esse aqui eu não dá pra filmar, eu até fui barrado uma vez, mas tudo bem, eu peguei tudo, né? Agora eu vou descer e pedir. Eu vou pedir um Uber já aqui em cima, né? Porque até o Uber, deixa eu ver se tá filmando tudo. Até o Uber chegar aqui, dá uns 5 minutos, então dá tempo pra descer e tal. E é isso, cara. Eu vou comprar a pasta térmica e vou trocar tudo, porque não dá pra deixar o PC esquentando muito. Não dá, não rola. Senão vai pegar fogo e vai dar pra fazer um churrasco. Tá, piada ruim. Mas tudo bem, vamos lá. Eu voltei aqui antes de sair, porque eu já senti um ventinho ali, pra pegar a jaqueta aqui, essa jaqueta desde humilde, que fazia um tempo que eu não usava, né, porque só tava calor, vocês já viram muitas vezes lá, mas no começo do canal, uma jaqueta muito legal, cara, gostei muito, a jaqueta muito boa, muito bonita e muito desde humilde, né. Agora tô pronto pra ir, vou chamar o Uber, elevador, e vamos lá pra não ir comprar pasta térmica, porque senão o PC vai virar uma churrasqueira, como eu já falei muitas e muitas vezes. Casa já, olha que legal. Todas as vezes que eu tenho na casa de Chagas, eu tô encontrando alguém conhecido. Na verdade, todas as vezes eu tô encontrando, tipo, a mesma pessoa, que é muito legal, cara. Tipo, né? É uma pessoa que apareceu no canal, mas é uma pessoa que a gente até. Eu e os outros, é do grupo do Demai e tal. Isso, né? Um bagulho que legal. Comprei a pasta térmica, vou ali trocar no PC pra PC não virar uma churrasqueira, né? Porque dá pra feitar um ovo naquele liquidificador de tão quente que tá. E é isso. Está tudo escuro, acendi a luz e gostei desse estilo que eu fui, né? Com essa camisa da NFL, casaco de couro, calça jeans preta e o tênis branco. Muito bacana, muito legal. Agora eu vou ter que desmontar, vocês não estão vendo minha cara, mas eu vou ter que desmontar ali a placa mãe, para pegar, desmontar o cooler do processador para aplicar a pasta térmica e também vou colocar no cooler da placa de vídeo. Assim vai ficar tudo estável. Então aqui está o PC, aqui eu já tirei a parte do lado aqui, já desconectei o cooler que estava aqui. Agora eu tenho que tirar, ou vou tirar aqui, desmontar as coisas, tirar a placa de vídeo e a placa mãe para poder tirar o cooler aqui bem fácil, né? E aplicar a pastinha térmica. Então vamos lá. O outro cara, eu acho que tirar aqui. Pronto, agora eu tirei a placa mãe e a placa de vídeo aqui, né? Tudo muito de boa, estão todos os cabos aqui, né? Aí aqui estão as coisas. Aqui tá a pasta térmica, né? Claro, antes de aplicar ela, eu vou tirar a ressecada. Na verdade, antes de tirar a ressecada, eu vou ter que desmontar aqui, né? Olha, já tá um pouquinho sujo desde a última vez que eu limpei, olha. Não tá tão sujo como eu esperaria. Mas claro, dá uma limpada, né? Aproveitar. E é isso, vamos tirar aqui o cooler. Aqui está o negócio ultra ressecado, né? Vou ter que dar tirar isso. E também vou aproveitar da placa de vídeo, né? Que pode não estar, como pode estar ressecada. E é melhor já ajeitar isso, né? Pronto, já tá tudo aqui aplicado normal. Todos os cabos, tudo colocado normal. Vou fechar essa parte aqui, vou ligar e bora lá, né? Yeah! Então eu consegui ligar o que eu pensei e tal. Que eu tava tentando ajeitar uma coisa, porque essa fonte ali não é um negócio que tu vai colocando, tipo, os cabos, tu conecta na fonte, aí tu conecta pra cama, tipo, todos os cabos conectados na fonte, não tem como tirar, aí tu vai distribuindo eles por aí. Aí tá, eu tirei o cabo da placa mãe e por algum motivo ele caiu pra baixo. Só que, não sei, talvez a última vez que eu organizei os cabos, eu acabei deixando um outro cabo que era uma entrada muito parecida, só mudava mais ou menos
pinos, a sequência, como eu encaixava os pinos em cima. E eu pegava aquilo e colocava, só que não ficava do jeito certo. Aí eu colocava o negócio, ligava o PC, não ligava nada. Tocava o lado, clicava, não ligava nada. E eu fiquei tipo, puta que pariu, isso aqui é uma placa-mãe. Aí eu trocava o negócio do power pra outro negócio do power da placa-mãe, não ligava. E eu ficava tentando, aí, cara, tava muito, tava um saco. Aí eu resolvi abrir a parte onde fica todos os cabos do lado. Falava lá, escondido o cabo certo. Agora eu cliquei. Eu peguei, liguei normal, ajeitei tudo e tá ligando, finalmente. Aí agora, tanto a placa de vídeo como o processador vai ficar uma temperatura muito estável. Se bem que a placa de vídeo ela não tinha uns picos muito grandes, mas eu vi a pasta térmica da placa de vídeo tava ressecada também, então achei melhor já tocar pra não acontecer o que tava acontecendo com o processador. E agora vai ficar tudo uma temperatura estável, não vai ser necessário fazer churrasco no meu PC. Mas agora daí eu vou ajeitar as coisas, só sou 8h20, vai dar pra editar um vídeo, é muito tranquilo. E é isso. Então agora, cara, tá muito melhor com a pasta térmica nova, cara. Agora tá, o processador ele tá uma temperatura um pouco alta, porque tá renderizando o vídeo e tal, e eu tô colocando tudo no processador, porque por algum motivo não tá dando certo usar GPU, ele dá erro, mas tudo bem. Aí, cara, o processador tá tipo uma média entre 60 e 70 graus, muito tranquilo, né? Antes ficava tipo muito mais quente, né? Mas é isso. E agora eu vou, enquanto renderiza, comer um picolé que eu fiz de iogurte, muito bom aqui, vocês já viram, só que isso daqui é bem menor, né? Enquanto isso, vou assistir alguns vídeos. Então, depois que eu ajeitei tudo aqui do PC, eu tô conseguindo ajeitar já no canal. E agora ainda com a pasta térmica, tá tipo, melhor ainda. Aí eu consigo abusar mais do processador e da placa de vídeo, que eu também troquei da placa de vídeo. A placa de vídeo tá tipo extremamente baixo, tá tipo... É, antes tava tipo 30 graus, né? Mas então aqui, ó, eu falei que há um tempo assim que... Eu não sei se eu já acho que eu não editei o vídeo que eu falei disso, mas aqui tem a planilha, né? Dos vídeos que já foram postados e tal. Esses em laranja são os que eu tô com o arquivo bruto no PC, né? E olha, vocês podem analisar. Esse daqui, esse vídeo que vocês estão vendo é o dia 285, eu acho. Imagina que seja o dia 285. E o vídeo que eu vou editar o próximo, 276. Aí tu consegue ver o atraso que tá agenda, mas eu já tô conseguindo ajeitar tudo agora, né? Daí, tipo, eu vou editar o 236 ou daqui a pouco ou amanhã. O 237 eu vou editar amanhã, com certeza. E com isso tudo aí, vocês podem chegar, na verdade, nós podemos chegar à conclusão que elefantes são igual a micro-ondas. Olha, só os waffles estão prontos, eu tive que fazer mais ou menos que nem eu fiz da primeira vez aqui, que faltou baunilha, né? Que, cara, um negocinho é pouco pra fazer os waffles, porque eu usei o negocinho e daí usei muito. Nossa, meu, eu lembrava que o negocinho de baunilha tinha usado fazer tipo uns 3 petadas de waffle, né? Nesse daí só deu um e mais um pouco desse dali, até deu um gostinho, mas... Foi bem pouco, foi tipo uma colher e meia mais ou menos. Daí eu coloquei nesse papel pra dar um outro gosto legal, né? E agora eu tenho que limpar tudo isso. Eu coloco já esse pano das coisas que caem, né? Porque cai muita coisa, tem muita coisa que gruda, né? Muito legal. Cara, gruda muita coisa mesmo. É bem ruimzinho de limpar. Seria bom vocês pra tirar o negócio e limpar ali. Mas tudo bem, aqui estão os waffles. Eu vou comer um, né? E agora são 10h11 da manhã. Eu vou editar o vídeo amanhã, porque eu tô achando melhor por enquanto editar de dia. De noite eu ajeito algumas outras coisas, coloco algumas coisas no meu banco de ideias. Aí por enquanto eu tô ajeitando os dias. Então eu mudei de câmera, porque a outra acabou a bateria, né? Eu não sei, na verdade, de que parte gravou. É isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi muito bacana, muito legal. Então valeu, falou, bye, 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 tchau. See you tomorrow. Yeah.
são bons demais.